Olá pessoal, hoje vamos falar um pouquinho da Point S Roncar. Point S Roncar, sinônimo de confiança, credibilidade, transparência, preço justo. Quem é o nosso público? Quem é o nosso cliente? É você que tem um veículo, que não quer pagar o preço da concessionária, mas não quer cair numa armadilha. Nós estamos aqui para te trazer todo o conforto, todo o bem-estar, toda a expertise que uma rede concessionária pode te oferecer. Nós podemos te levar isso através do nosso centro automotivo. Nós conseguimos te trazer conforto, transparência, todo o know-how de uma concessionária para dentro de um auto center. Esse é o nosso propósito. Nós não vendemos serviço, nós vendemos confiança e credibilidade. Point S Roncar, vem com a gente.